Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma... Sentimento esquisito aqui, pessoal. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem assistiu o vídeo aqui desse local, tá? Estou em frente ao local, tá? Não sei se vai conseguir pegar aí. Tá? Deixa eu ver aqui, pega sim, ok? Olha isso, vou estar filmando melhor aí pra vocês, tá? Aqui é hiper, mega pancado o local, eu tive sentimentos aqui durante o dia, vi um vulto ao lado, dei uma volta aqui, certo? E é isso, espero estar conseguindo algo aqui para vocês aqui na madrugada, ok? Trouxe o gravador, já deixei ele aqui do lado, o gravador tanto desejado aí por vocês, tá aqui do lado, tá pessoal? Tá aqui ao lado, certo? O aparelho tá aqui ao lado, eu vou deixar, eu vou ver se eu consigo filmar um pouco ao redor, porque é muito mato. Certo? Não vou conseguir ir para a parte de trás de forma alguma, mas vou tentar algo aqui aos lados aqui dessa igreja, beleza? É uma igreja muito antiga, tá pessoal? Já logo de cara tá escrito aqui, ó, não entre que tá com risco de desabar. E realmente, existem pilares ali de eucalipto, cara, madeira fina ainda segurando o telhado. Uma coisa muito pesada, cara, é complicado. O local está em ruínas, perigoso mesmo, certo? A escada, tem uma escada ali que eu vou tentar subir ali, ver se eu consigo algo. Pessoal, cara, é impressionante. O vídeo com certeza promete e espero que vocês curtam, certo? Não esqueçam de deixar o joinha, fortalecer, ok, pessoal? É isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Arrumar a câmera aqui na mão. Dar uma ajeitada nas lanternas, certo? Deixa eu ver se tá tudo ok aqui, certo? É isso. Cara, só de mexer aqui na lanterna, escutei. Ah, tá. Apagar a lanterna de... Senão eu fico sem noção aqui do que eu tô mostrando pra vocês, pessoal. Escutando uns barulhos já, tá? Aqui.
aqui, pessoal. Eu não quero perder nada aqui, certo? Fechar um pouco mais o foco para que fique e posicionar um pouco mais alto aqui. É que a posição que eu tô aqui, pessoal, é hiper mega grande essa igreja aqui, ó, certo? Então, eu acabo tendo que mexer aqui nas posições da lanterna. Mas deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Vai ficar aqui, tá, pessoal? Eu vou estar entrando. Assim que eu tiver um sentimento de algo, eu venho e pego o gravador. Vou repetir pra vocês. Olha o tamanho do mar, que é alto, pessoal. O mato aqui. Deixa eu ver até onde eu consigo ir. Vai ser difícil, hein? Então, tentar me afastar aqui um pouco. Aqui é um pouco mais limpo, tá vendo? Certo? Também tem um barranco aqui. Não quero cair lá na estrada. A estrada lá embaixo. Certo? Mas eu acredito que aqui já dê... já dei pra mim filmar aqui a lateral aqui dela, pra vocês entenderem aí, certo? É isso aí, pessoal, sem mais eu vou estar caindo pra dentro. Impressionante aqui o local. Deixa eu ver se eu consigo filmar a cruz lá em cima, tá? Aqui para que eu entenda o que eu tô fazendo. Você é louco. Bom, é isso, pessoal. Está entrando aí, tá? No local. Ok? O gravador aí. Ai, cara. Vim de muito longe, pessoal. Muito longe mesmo pra gravar aqui nesse local. Certo? É uma igreja muito antiga, que está abandonada há muito tempo. Eu peço licença aqui do local. Certo? Vocês não têm noção, eu vi um vulto aqui nesse local. Cara, foi impressionante. Escuta, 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 escuta. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante. Pessoal, é muito forte, certo? Eu vim de muito longe pra estar gravando aqui nesse local, pessoal. E aqui, sem dúvida, é impressionante. Cara, e olha isso, pra vocês verem. Cara, eu fico inteiro arrepiado. Olha aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante. Opa. Opa, escuta, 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 escuta. Tem algo lá em cima. Olha lá. Tem algo lá em cima. É impressionante. Eu tô usando as minhas lanternas aqui, tá? Eu acredito que vocês vão obter uma claridade muito maior aqui do local, certo? Olha isso, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Cara, tá sendo... isso aqui tá preso, olha isso. E até por ser antigo, ó, já tem cupim no próprio... cara, é muito fino que tá segurando esse telhado. Não é legal. Se isso vem desabar, já era. Cara, não é legal. Eu vou tentar fazer uma filmagem rápida aqui. Olha isso, pessoal. Eu não tinha reparado durante o dia, certo? Existem velas aqui, ó. Tá? De cores diferentes, certo? Tá? Tem algo ali, pessoal. Vocês podem ter noção que tem algo ali.
Eu tô escutando. Eu peço licença aqui. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Tem alguns rituais, algo do tipo aqui, tá? Eu acredito que pessoas vêm fazer algum tipo de crença, oferenda ou algo do tipo, certo? Pessoal, olha isso. Olha isso. Olha isso. E esse símbolo aqui, tá? Eu vou estar pesquisando, certo? Vou me afastar aqui um pouco. Ok? E esse símbolo aqui, eu vou estar pesquisando sobre esse símbolo, certo? Porque eu acredito que isso aqui não seja nada ligado à maçonaria, correto? Tá? Aparentemente, parece mais o símbolo da maçonaria. É um esquadro com... Opa, opa, opa. Cara. Eu juro ter visto algo aqui, pessoal. Talvez pode ter sido ali a sombra que faz, tá? Alguns lugares que eu filmo, pessoal, faz sombra assim, ó. Ok? Olha lá, você tá vendo? Deixa eu tentar aqui, ó. Eu vou tentar. Olha lá, tá vendo? Olha ali, ó. Certo? Por quê? Porque é disso aqui, ó. Tem muitos lugares que eu filmo que tem um interruptor ali, certo? E acaba aparentando ter algo ali dentro, mas é sombra. Opa, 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 opa. Cara, eu falo pra vocês, não é legal. O sentimento é forte, certo? Deixa ele quieto aí. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante o local. E você chegar aqui, olha isso. Vocês têm noção? Cara, me arrepia, pessoal. Olha aqui, ó. Me arrepia do começo ao fim. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu dou um zoom aqui, certo? Isso me arrepia, tá? Sem dúvida, o lugar. Ele é muito... Ele é sinistro, pessoal. Cara, por ser uma igreja antiga e tal... E pelo que eu tô entendendo, inglesa. Certo? Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar pegando o gravador, já vou estar usando agora. Certo? Eu vou pegar o gravador. Já uso ele agora. Tem algo aqui em cima, vocês podem ter certeza. Olha isso, eu vejo vulto aqui no local. Cara. E toda vez que eu tô saindo assim do meu lado esquerdo, arrepia, pessoal. Arrepia, olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Eu tô arrepiado, olha aqui, ó. É de enrugar, ó. É de enrugar, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, enruga, é impressionante. Fica arrepiado mesmo. O sentimento, o estômago demonstra algo, certo? Olha isso, vou mostrar pra vocês aqui. Olha lá, ó. Pra vocês terem uma ideia. Deixa eu desligar nesse momento aqui essa lanterna de peito, tá? Vou tirar aqui a câmera da mão, posicionar aqui pra me pegar. O gravador aqui, deixar no jeito. Acho que já dá pra levar assim mesmo, deixa eu pegar aqui. Não vai adiantar eu colocar aqui a lanterna de peito, ela cai pra dentro. A gente vai só com uma lanterna aqui agora, ok, pessoal? Tá? Só com essa lanterna aqui. Eu acredito que vai ser o suficiente. Não vai ficar certinho. Mais uma vez eu peço licença aqui do local. Certo? Cara, eu vejo vultos aqui nesse lugar. É impressionante. É impressionante. Ó, como usar só uma lanterna de testa dá uma desfocada. Desfoca, né? Conforme eu ando, mexo, faço algo. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar colocando o aparelho aqui agora. Ok. A câmera aqui ao lado, certo? Deixa eu um pouco mais longe aqui, tá? Eu vou estar ligando aqui. Espero que tudo dê certo aqui na gravação, que isso não venha a falhar aqui, ok? Eu vou fazer um teste aqui agora, ok, pessoal? Tá?
Eu vou estar fazendo um teste nesse momento, tá tudo aqui. Vamos lá. Eu acredito que aqui não tenha nada. Ok, não tem nada. Vamos lá, vamos gravar. Meu nome é Ulisses Deadline. Lado B, certo? Vou voltar um pouco, certo? Isso aqui são coisas de outros lugares, certo? São coisas de outros lugares. Isso é o suficiente aqui. Espero que tenha gravado, tá, pessoal? Não vou ficar aqui segurando muito tempo. É isso, não gravou. Cara, é complicado, viu, pessoal? Eu vou tentar só mais uma vez, qualquer coisa eu enfio o corte de novo. Infelizmente tá tendo esse problema, certo? Tá? Tem que gravar, cara. O problema tá sendo aqui no fio, tá, pessoal? Nossa, eu voltei muito. Vai pegar vai pegar a gravação da outra filmagem. Aí, não gravou. Não adianta, não gravou. Eu vou estar fazendo um corte aqui, pessoal. É isso aí, pessoal. Eu levei um tempo aqui, certo? Abaixou até um pouco mais a vela ali, mas foi rápido aqui, tá? Não foi tão demorado. Mas eu consegui deixar já no esquema. Cara, infelizmente vou ter que estar vendo isso aqui, ó, tá? Essa parte aqui, para que isso não venha dar mais problema. Tá desligando a lanterna de peito aqui, porque eu vou ter que abaixar aqui agora. Eu tô joelhando aqui, pessoal. Ok? Eu vou... Opa, cara, dá pra escutar algo ali atrás, vocês não tem noção, o barulho tá estralando aqui, pessoal. Tá estralando, tá? Eu vou tá colocando aqui agora pra gravar, ok? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Entre em comunicação comigo. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Nesse momento, um mundo paralelo está interagindo nesse momento. Algo que esteja interagindo nesse momento. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. O meu nome é Ulisses Deadline. Arabaxar, arabaxar. Arabaxar, arabaxô. Se comunique. Houve sim uma comunicação, tá? Vai estar voltando aqui, ok, pessoal? Foi gravado do lado B. Eu vou estar voltando do lado A, certo? Eu vou estar me afastando aqui. Dá pra escutar nitidamente que tem algo lá, tá, pessoal? Dá pra escutar nitidamente, certo? Eu peço, nesse momento, o que é que seja aqui... Tá voltando aqui, tá? Ó. Eu peço, com a tua força... Que voz, entre. Tá voltando, entre. Certo? Não tem como voltar aqui, não funciona os botões. Tem que ser dessa forma de voltar ali pelo lado A, tá? Então, o que tá acontecendo aqui? Entre em comunicação comigo nesse momento, eu peço que voz... Isso que vocês estão escutando não tem nada a ver, tá? O que voz permanece aqui nesse local? Eu peço nesse momento que voz entre em comunicação comigo. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu estou inteiro arrepiado aqui nesse lugar, tá? Eu acredito que já tá dando certo aqui. Até, tá? Vou desligar a lanterna de peito. Pessoal, as coisas que estão vindo. Eu acredito que vai pegar um pouco da última filmagem, certo? Vou desconectar aqui agora, correto? Algo a minha cabeça veio doer muito. Isso de outra filmagem. Pessoal, vou estar dando stop, certo? Aqui agora. Isso de agora. É um Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local.
entre em comunicação comigo. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Nesse momento, um mundo paralelo está interagindo nesse momento. Algo que esteja interagindo nesse momento. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. O meu nome é Ulysses Deadline. Arabaxar, Arabaxar. Arabaxar, Arabaxor. Se comunique. Foi isso, pessoal. Impressionante. Vocês viram aqui. Eu vou estar colocando esse rádio lá pra fora. Vou tentar ser mais rápido aqui. Eu tô inteiro arrepiado, minha canela, pessoal. Vocês têm noção do que é fazer uma comunicação e ela interagir através desse aparelho. Eu vou estar colocando aqui novamente, certo? E retornando lá pra dentro. Eu vou deixar o aparelho aqui. Espero, se acontecer algo, eu não venha correndo aqui, pise em cima disso ou algo do tipo, certo? Cara, é impressionante, a minha canela tá arrepiada, o braço, olha aqui, eu mostro pra vocês. Olha aqui, ó, vocês têm noção do sentimento? Opa, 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 opa. Opa. Tem algo aí em cima, vou estar subindo aqui, tá, pessoal? Vou subir com muito cuidado aqui, certo? Está totalmente podre aqui, certo? Olha isso, ó. Vou mostrar pra vocês por baixo aqui, ó, como tá a escada, certo? Olha isso, ó. Tá totalmente podre aqui. Opa, dá pra escutar algo estralando lá em cima, tá? Eu vou subir com cuidado aqui, pessoal. Vou ter que tirar a mão da lanterna de peito, certo? Pra mim poder ir segurando os... Opa! Prego aqui, ó. Pra mim poder ir segurando. Eu vou estar pisando ali, ó. Certo? Eu vou pra baixo. Cara, tem que ir muito devagar aqui. Cara do céu, você é louco? Cara, vocês têm noção? Não tinha visto isso? Que coisa? Cara, onde estava esse bicho, mano? De onde ele veio?
Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Ai, minha nossa, achei que tinha dado de frente com algo aqui, ó. Agora meu estômago retorceu. E cadê ele? Que coisa? Cara, o meu estômago retorceu agora, pessoal. Vocês não têm noção. E cadê? Pra onde ele foi? Eu tô andando devagar aqui, ok? Devagar aqui, ok? Eu sabia que eu tava escutando algo aqui, pessoal. Escutando algo aqui nesse lugar. Vocês não têm noção. Se desse pra subir mais uma aqui, ó. Não sei como, mas tem mais um andar ali pra cima. Eu acredito que eu deveria ter uma escada ou algo aqui que vá lá pra cima, certo? Numa parte superior ali. Infelizmente. Eu tô andando devagar aqui, pessoal, porque se isso aqui cai, já era o deadline. Ok? Não tem aonde segurar. Se isso aqui vier abaixo, já era. Cara, e dá uma olhada lá embaixo, pessoal. Cara, dá uma olhada lá embaixo. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. É impressionante, cara. Dá uma olhada lá. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. As velas se acenderam lá embaixo, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Eu vou apagar as minhas lanternas aqui. Olha isso, cara. É impressionante. É impressionante, pessoal. Pegando aqui a caneta laser. Cara, olha isso. Funcionar isso agora sim. Droga, veio parar. Opa, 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 opa. Eu vou estar descendo aqui, pessoal. Tá, eu não posso descer muito rápido aqui. Existem pares de tijolos aqui, certo? Mas eu não posso estar descendo muito rápido porque tá tudo podre aqui, certo? Eu vou descer com calma. Cara, vocês têm noção do que é descer numa escada dessa? Cara, se isso vem abaixo, o único lugar que eu tô segurando é aqui, ó. E eu fico pendurado numa altura dessa. Ah.
isso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é impressionante. Opa! É impressionante, é impressionante. E olha isso, pessoal, as velas. Cara, cê é louco. Olha isso. Olha isso, a forma que tá queimando aquela vela. Olha isso, olha isso. Cara, olha que estranho isso. Vocês têm noção disso aqui, pessoal? Olha isso. Olha isso, cara. É impressionante a forma que tá queimando aquilo. Olha isso. E olha aqui, ó. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Isso, olha isso, cara. É impressionante. Olha isso, pessoal. A forma que essa vela tá queimando. Existe uma energia aqui sim. Cara, não é fácil. E olha, olha isso. Olha isso. Cara, cê é louco. Você é louco. Cara, impressionante, pessoal. Cara, impressionante. Opa, opa, eu vi algo aqui. Eu vi algo aqui. Opa. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante. É impressionante. Através dessas luzes, eu peço que vós entre em comunicação comigo, pessoal. Tô inteiro arrepiado. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Nesse momento, entre em comunicação comigo. O que há aqui nesse lugar? Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, impressionante, pessoal. Cara, impressionante. Cara, olha isso. Olha isso, ficou essa aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal, impressionante aqui, ó. Cara, cê é louco. Cara, minhas canelas estão arrepiadas, pessoal. As minhas canelas estão arrepiadas, vocês não têm noção. Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Se manifeste aqui pra mim, nesse momento. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara, impressionante. Olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, a vela tombou ali, ó. Olha isso, cara, impressionante. Impressionante. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Cara, impressionante. Cara, e olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Ah.
E olha essa vela, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Cara, impressionante. Ela tombou, tá no chão. E olha a forma dela. Cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Escuta, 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 escuta. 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 Opa. Cara, isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara, na nossa frente. Cara, impressionante. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Causa, ela te dará brolhos
e produzirá espinhos para sempre. Até que voltes à terra que foi tirado, pois és pó e ao pó tornará. Memória sobrenatural.